Já são 53 os jogadores citados na operação Penalidade Máxima instaurada pelo Ministério Público de Goiás. A operação apura manipulação de partidas de futebol. Acompanhe a seguir todos os detalhes sobre a denúncia, sobre o assunto na reportagem. Amigos do Brasil, infelizmente, nenhuma atividade está livre de ser vítima de uma manipulação. O aliciamento está presente no mundo e é pago com dinheiro, bens e vantagens pessoais. Cada vez mais deve ser valorizado o controle, a fiscalização, a auditoria séria e demais instrumentos de checagem. Mas manipulação nas apostas é o assunto aqui. Até agora, a meu ver, clubes e empresas de apostas são vítimas. O apostador desonesto, o aliciador, e claro, pode ser a mesma pessoa, e o aliciado, devem ser investigados, processados e julgados pela justiça. Mas qual é o efeito imediato desses episódios revelados? Os jogos serão vistos com olhos mais atentos pelo distinto público. Se você tiver dúvida, não deve ser considerado um delírio. Se você tiver incerteza entre concordar ou não com a honestidade de algum momento da partida, você não pode ser taxado como alguém que vê fantasmas em tudo. Tomara, as investigações sejam profundas e punam os estelionatários. Até a próxima. Rede Jovem Pan News.